Oi, gente! Eu sou a Polly Pocket, Suzane, e no vídeo de hoje eu vim gravar pra vocês isso mesmo que você viu aí no título: o desafio da tirolesa! E, gente, como vocês podem perceber pela minha voz, hoje eu tô meio gripadinha, gente. Mas quando a gente fica gripadinho assim, a gente fica no tédio sem fazer nada, gente. Aí é pior, né, se ficar sem fazer nada. Aí eu inventei esse desafio da tirolesa pra brincar com meu irmão, com as minhas amigas e com o amigo do meu irmão Luizão. É isso mesmo, a gente tá aqui hoje brincando, fazendo esse desafio da tirolesa com a Suzane. Só a gente, que a gente tá tudo gripadinho aqui. Eu tô gripadinho, eu sou irmão da Suzane, Gabriel, pra quem não sabe. Eu tô muito gripadinho, meu amigo Luizão também tá gripado. A minha prima Jutiche também tá. E a minha irmã Suzane. E também a coleguinha dela, Duda, que tá todo mundo gripado, mas a gente já tá medicado, já estamos tomando nosso remedinho, nossa vitamina e vamos ficar bom. Mas aí, como tava muito um tédio, aí a Suzane chamou a gente pra esse desafio, mas nós viemos sozinha, né, Suzane? Ah, verdade, gente. Então já vai deixando muito like, chuva de like pra Polly Pocket e Suzane. E também já vai se inscrevendo no canal se você ainda não for inscrito. O que? Você ainda não é inscrito no canal? Eu vou ensinar pra você como é que é bem facinho. Você vai descer um pouquinho a tela, vai ter um botão escrito inscrever-se vermelho. Você clica nele para ele poder ficar cinza e pronto. Você já tá pronto para muita diversão e alegria com a Polly Pocket e Suzane todo dia. Aqui no canal da Yasmin Fernandes, é diversão garantida. Ô Suzane, agora vamos começar esse desafio logo dessa tirolinha, Suzane. O Luizão tá aqui também para poder brincar com a gente. É isso aí, é isso aí. Vambora começar esse desafio que tá super legal. E se você tá afim de se divertir comigo, Polly Pocket e Suzane, e ver quem vai ganhar a gente o desafio da tirolesa, no final pode ter um prêmio, né, pra quem ganhar o desafio da tirolesa? É isso mesmo, pode ter um prêmio, Suzane. Aqui é o Luizão que tá falando. Foca no vídeo, pode falar, Luizão. Não pode ser assim, tipo assim, aquele que ganha alguma golazinha bolada na geladeira? Ah, pode ser, pode ser, pode ser sim. A gente pode pegar umas balas que a Cremilda comprou. E pode tomar sorvete, quem ganhar escolhe só uma pessoa pra tomar sorvete. E aquele bolo de chocolate que a Cremilda fez, a gente pode pegar metade pra poder comer, Suzane? Ah, pode sim, pode sim. Então, gente, tá combinado. O prêmio, né, o prêmio que a gente vai ganhar, quem vencer no desafio da tirolesa, que vai ser menina contra as meninos, meninas contra meninos, vai ganhar, gente, bolo de chocolate, só coisa gostosa pra comer. É isso aí, ô Gabriel, meu amigão, vamos lá. Ai, a Suzane tá lá tossindo. Eu falei que a Suzane, pra não forçar muito a voz dela, ela tá muito gripadinha, mas a Suzane não para de falar. Meu pai avisou ela lá, acho que tá falando, tá tossindo, tá tossindo. É claro, gente, toda hora eu tô falando, gente. Sempre eu tô falando. Eu tô aqui falando que eu tô gravando o meu vídeo, e eu tô aqui gravando o meu vídeo da tirolesa, e eu quero ganhar. Vambora, toca esse negócio pra frente. Ui! Suzane, você é oi. Quem vai ser o primeiro menino ou menino, Suzane? Tem que tirar o par ou ímpar, não? Ó, vai ser menino contra menino, só isso. É. Vai ser o Luizão Gabriel de menino, eu representando o time das meninas. Eu, a prima e a minha amiga. Suzane, mas tá indo no lado, são 3 contra 2, Suzane. Ah, gente. Só que aí a gente vai fazer o seguinte. Vai uma menina, duas meninas, e depois outra rodada vai uma menina e mais a outra menina que não foi, pode ser? Ah, então você acha que pode ser, Suzane, pode ser. Ah, deixa ela, porque aqui a gente sobe dois, né, Fiel? Deixa ela, obrigado. Ah, então pode ser. A gente, importante que a gente vai ganhar. Você vai ver, Luiz, ao menos a gente sendo dois aqui, a gente vai vencer as meninas. E a gente vai ficar com aquelas velocinhas da geladeira todas pra gente. Ah, vai. Amiga do dia, se apresenta aqui pro pessoal de casa. O desafio já vai começar. Olha só, gente, a minha amiga do dia. Só quer brincar no balanço. Se a gente aí, tá aqui, vai começar a dar oi pro pessoal de casa, se apresenta. Oi, pessoal. Eu sou a Betinha. Uma das melhores amigas da Suzane, Suzane. É isso aí. A gente... E a Polly Pocket tá na casa dela. E ela também tá bem gripadinha. É, ela não pode ir pra cá brincar com a gente, né, Suzane? Porque ela tá muito gripadinha. E a casa dela, a nossa casa, é um pouquinho longe. A gente pai dela preferiu que ela ficasse em casa hoje, né, Suzane? Mas assim ela melhorar e a gente também, ela vem pra cá brincar. É claro. Ela tá pensando o quê? Eu até mandei um zap pra ela. Eu falei, melhoras, amiga. E no final do áudio eu ainda espiei. Ah, tchim.
Eu dei um homenagem a ela, sabe? Que ela tá gripada. Aí eu também tô, sabe? Gente, eu quero ser a primeira. Vai pro time das meninas primeiro ou vai pro time dos meninos? Eu quero ser a primeira. Nossa, Sônia, eu posso ser a primeira aqui, aqui, mas o Dito tá falando. Eu posso ser a primeira, Sônia? Ah, pode sim, prima. Se você pode. Vai fazer o seguinte, então. A das meninas, quem vai primeiro? A minha prima. Aí depois, amiga, vai você. E a última sou eu, porque o quê? Eu fui pro final, porque sou que fez isso melhor na tirolesa. E aí, o primeiro eu deixo ali um mijão, depois o Gabriel, meu irmão, entendeu? Entendi, senhor. Eu vou ser a primeira, a gente vai vencer. Essa tirolesa, a gente chegou hoje pela manhã e foi o meu pai que comentou pela internet. E tem muito tempo que ele comentou e até hoje não tinha chegado. Nossa, Sônia, eu e o Gabriel, eu vou ficar bem pertinho de vocês, escondo de vocês, pra vocês ultrapassar a gente. Ai, você acha o quê? Eu ganho o jogo sem ultrapassar. Vocês vão ver. Chega perto, hein? Escondo, como eu ganho, eu vou ganhar, Vamos logo pra realizar os vídeos, eu vou começar lá o desafio da tironeira. Vai que ela ultrapassa a gente, vamos ficar lá, essa menina tá muito tapeceira, hein? Eu escutei. Hashtag time Polipocket Suzane. Quem tá vencendo pra mim, vencendo não, torcendo pra mim. Bota aí hashtag Polipocket Suzane, time das meninas. E quem tá pros meninos, bota hashtag time do Gabriel Luizão. Hashtag menino. A gente tem a melhor torcida do Brasil, Suzane. É a maior torcida do Brasil, nossa, Suzane. Porque a gente são melhor, né, Luizão? É isso mesmo, Gabriel. Você viu naquele time ontem lá no portinho lá? Naquele campinho de ontem, a gente falou que o vencedor. E a gente ganhou 3-0, mas olha, aqui também a gente vai vencer. Ah, boy, lá no campinho vocês podem ter ganhado, mas aqui com a Suzane jogando na área, você respeita, porque se eu tô jogando, eu não aceito perder, eu só aceito ganhar, meu filho. Eu tô aqui, eu sou competitivo, vou ganhar de vocês, você entendeu? Pega essa roleta, joga essa catraca, gira ela, toca ela de novo, gira ela de novo. Toca esse negócio pra frente! Gente, agora é a vez da minha prima descer na tirolesa. Deixa eu endireitar a câmera aqui. Agora quem vai descer, gente, é a minha prima. E, gente, é de 0 a 10 a nota dela. E vocês também podem colocar aqui embaixo. Então, 1, 2, 3 e minha prima vai descer. Vai descer, ela vai descer. 0 a 10, 0 a 10. É 0 com 10. Esse direito, prima, arrasa. Mostra que você é minha prima. Veio lá da roça pra chegar aqui e fazer feio. Eu não aceito. Desce, faz bonito, prima. 1, 2, 3 e desce. Desce. Cadê minha prima? Desce ela, não quer dizer não, gente. Olha, eu sou sonhada, você vai ver se ela vai bater morinha, hein? Desceu. A minha prima é 0 a 10, é 10! Mãe, como a prima não quis descer uma linha, hein? Que show, hein? É minha prima. É, mas eu só vou botar por cima, isso aí. Ah, vó. Ô, amiga, o que você achou da minha prima descendo lá na tirolesa? Eu acho que ela merece 10. Eu acho que ela merece 10 também, Suzane. 10 pra ela, faz um tite 10 pra mim, 10 pra você. Vai dar 30 e a gente vai vencer. Verdade, já tem embora, amiga. Gente, o vídeo tá ficando muito grande. Aí eu vou fazer a continuação desse vídeo aqui no canal. Então já vai ficando ligadinho aqui no canal que vai sair vídeo novo. E é o desafio da tirolesa com a Polly Pocket e Suzane. Peraí, para de tocar essa música aí. Aí, gente, respeitou. Aí, gente, vai sair, né, vídeo novo no canal, que eu vou mostrar pra vocês a continuação, então fica ligadinho aqui no canal. Senão esse vídeo vai ficar muito grande, né, gente, sabe? Então já vai deixando muito like. E mesmo no meio da gripe, a gente tá aqui. Se inscreva no canal se você ainda não for inscrito. E vá lá no meu Instagram te chamar Yasmin Fernandes e me siga. A Yasmin Fernandes grava vídeo todo dia para o seu canal. Tchau, gente. Até o próximo vídeo. E mesmo aqui na gripe, a gente tá aqui gravando no meio da gripe. Vambora, contagiando. Vambora. Claro, né, gente? Contagiando todo mundo de alegria. Vambora. Toca esse negócio pra frente. Vai ter continuação, hein? Fica ligadinho aqui no canal. Vem maratonar com a Polipoc Suzane, né?